O ministro do Superior Tribunal de Justiça Reinaldo Soares da Fonseca indeferiu o pedido de liminar em habeas corpus para o promotor de justiça de Minas Gerais André Luiz Garcia de Pinho. Ele é acusado de asfixiar a esposa até a morte, Lorenza Maria Silva de Pinho, foi morta em abril deste ano. O promotor foi denunciado por homicídio doloso, qualificado por motivo torpe e meio cruel, o que dificultou a defesa da vítima, além de feminicídio e omissão de cautela na guarda de arma de fogo. André Luiz Garcia de Pinho teve a prisão preventiva decretada no dia 3 de maio durante o plantão judicial do Tribunal de Justiça de Minas Gerais. Posteriormente, o órgão especial da corte ratificou a prisão do acusado. O relator do Habeas Corpus no STJ, ministro Reinaldo Soares da Fonseca, entendeu não haver ilegalidade flagrante no decreto de prisão preventiva que justifique o deferimento da liminar. Segundo o ministro, os fundamentos da prisão demonstram que a medida é necessária para resguardar a ordem pública e a instrução criminal, pois no curso da investigação, André Pinho tentou coagir uma testemunha.